Eu acordo pensando em você, e antes mesmo de abrir os olhos, o coração precisa admitir o que a boca evitou por tempo demais. A minha ausência nunca foi falta de sentimento, foi medo. Durante muito tempo, escondi de mim a verdade que latejava por dentro, porque tinha receio de que, ao dizê-la em voz alta, tudo ganhasse peso de realidade e não houvesse mais como voltar atrás. Tentei me convencer de que o silêncio era proteção, mas ele virou distância, e a distância feriu justamente aquilo que eu mais preciava preservar. A vergonha de notar a diferença entre o que eu fazia e o que eu desejava fazer me empurrou para longe de você, e essa é uma confissão que queima, porque revela o abismo entre a pessoa que eu era e a pessoa que sei que posso ser. Hoje não cabe mais ficar parado nessa contradição, porque essa dor de não corresponder ao que sinto por dentro me mostrou que está na hora de me levantar e encarar o que preciso mudar. Enquanto eu demorava, percebi quantos hábitos me arrastavam para longe de nós. E não falo apenas de rotinas, mas de crenças repetidas que me mantinham refém de uma versão pequena de mim. Houve um período em que me acomodei, como quem encontra um canto escuro, e decide morar ali para não lidar com a luz que incomoda no início. Eu me peguei representando o papel de vítima, aceitando uma narrativa sem esperança, sem perceber que, ao escolher esse enredo, eu me afastava do amor que batia à porta. Tudo parecia confuso, como se cada passo fosse dado sobre areia movediça. E, por mais que eu tentasse, não encontrava firmeza. Agora que reconheço isso, cresceu em mim uma decisão simples e radical. Não alimentar mais o que me diminui e não aceitar menos do que a verdade que meu peito pede. Foi então que você entrou na minha vida como quem abre uma janela num quarto abafado, e o ar que entrou tinha seu nome. Eu agradeço por isso todos os dias, mesmo nos momentos em que não estamos lado a lado, porque a sua presença segue comigo como um sopro que me lembra para onde voltar. Sei que não estamos juntos do jeito que poderíamos. Sei que não nos vemos e não nos falamos sempre que o desejo chama, e reconheço, sem rodeios, que grande parte dessa realidade nasceu das minhas escolhas. Você sempre mostrou disponibilidade para me ouvir e levar o nosso laço adiante, e eu, tantas vezes, dei passos curtos, como se tivesse medo da própria felicidade. Hoje consigo dizer com clareza: eu deixei a chance escapar por entre os dedos, e ao fazer isso, também deixei você escapar, e esse reconhecimento me atravessa com força, mas também me ensina. Dói admitir que eu tratei um presente raro como se fosse comum. E, por não ter entendido o valor do que vivíamos, deixei cair o que era precioso. Quando paro para perguntar a mim mesmo o motivo de repetir uma trama que só machuca, não encontro uma explicação inteligente. Apenas sentimentos crus, como o medo de não estar à altura e a sensação de não merecer. Confesso que a vergonha de dizer isso, de encarar as próprias fissuras, se ergue como um muro, mas já percebi que o muro só existe enquanto eu o sustento com minhas mãos. A vida que se repete quando a gente se diminui acaba virando profecia pessoal, e eu não aceito mais alimentar esse script que empobrece o amor. O que me corta e ao mesmo tempo me salva é entender que foi você quem acendeu a luz para eu ver tudo isso de um jeito que eu nunca tinha visto. Eu resisti. Eu fingi que não estava vendo. Eu tratei a mudança como se fosse uma ameaça, e não como a ponte que me levaria até você. A minha cabeça dizia que era cedo, que era tarde, que era arriscado, e o coração, cansado de brigar, foi ficando calado, até que o silêncio virou um grito pelo avesso. Eu me vi preso numa cela com a chave no meu próprio bolso, repetindo desculpas antigas, até reconhecer que o que faltava não era o caminho, era a coragem de usá-lo. A motivação que sempre me faltou ganhou rosto quando me vi diante do retrato de quem eu fui para você e de quem eu anseio ser para você, e a diferença entre essas duas imagens me deixou sem ar. Essa falta de ar virou impulso, e o impulso agora se traduz em escolha, todos os dias, a escolha de abandonar as amarras que eu mesmo criei. Quando encaro a forma como te tratei em certos dias, aparece uma tristeza orgulhosa que me ensina, porque ela não vem para me afundar, vem para mostrar o que precisa nascer no lugar.
Percebo que normalizei reações que não combinam com o que sinto, como se o hábito tivesse tomado o lugar do afeto e a pressa tivesse atropelado o cuidado. Não quero sustentar essa dissonância, porque ela fere o que há de mais bonito entre nós, e o que há de mais bonito merece proteção. Para cuidar do que é nosso, preciso cuidar do que é meu, e esse compromisso começa na forma como penso e na forma como ajo quando ninguém está olhando. A tristeza, quando bem escutada, vira bússola, e eu decidi seguir o norte que aponta para nós. A esperança de que ainda existe um caminho se alimenta não de palavras soltas, mas da força que eu encontro em você, sempre que lembro da sua paciência, da sua firmeza gentil e da sua presença que permanece mesmo quando eu me desencontro. Se hoje me sinto capaz de buscar uma nova possibilidade, isso se deve à maneira como seu amor espera, sem se perder de si. E isso é de uma grandeza que eu guardo com respeito. O medo de repetir erros não desaparece de um dia para o outro, mas ele já não manda em mim, porque a vontade de honrar o que vivemos fala mais alto. Há uma certeza mansa, difícil de explicar, que corre por dentro desde o instante em que nossos caminhos se cruzaram, e, por mais que eu tenha tentado negar, ela se mantinha de pé. Negar o óbvio virou cansaço, e o cansaço abriu espaço para a clareza. Essa clareza tem nome simples: amor. Eu não entendi de primeira que o que batia no meu peito por você não era só admiração ou saudade. Era amor pedindo passagem e pedindo também transformação. O amor me pediu que eu saísse de versões antigas, que soltasse velhos medos, que parasse de tratar a vida como eu era tratado. E eu, por tempo demais, respondi com atraso. A dificuldade de me abrir, a minha comunicação falha, as idas e vindas que te deixaram só, tudo isso mostrou que eu não estava pronto, não por falta de sentimento, mas por falta de honestidade comigo. É duro reconhecer, mas sem esse reconhecimento, nada se reconstrói, e eu escolho reconstruir. Levo comigo dores de infância, ausências e traições de quem deveria ter sido porto, e por muito tempo generalizei essa ferida como se o mundo inteiro fosse igual. Me fechei por dentro, criei estratégias para não precisar depender de ninguém, porque se os mais próximos puderam ferir, imagine o resto. Só que essa equação me roubou experiências que eu merecia viver, e principalmente me roubou a chance de receber o que você ofereceu com tanta inteireza. Hoje enxergo o exagero desse mecanismo, porque ele até me manteve em pé, mas me manteve longe, e longe de você nada faz sentido. O mundo não é a reprodução do passado quando a gente decide mudá-lo por dentro, e você me mostrou isso com a calma de quem ama. Contra tudo o que eu achava saber, você ficou. Contra os meus modos tortos, você ofereceu cuidado. Contra a minha defesa permanente, você apresentou a delicadeza de quem ouve e a firmeza de quem sabe o que sente. Pela primeira vez, a minha regra antiga errou, e esse erro foi a minha sorte. Você não veio para me salvar do que vivi, veio para me lembrar que ainda existe escolha, e esse lembrete me vira do avesso, porque sustenta um futuro que, sem você, eu não saberia imaginar. Eu só conhecia o descarte, o olhar que pesa, o amor condicional que pede performances e não acolhe a verdade. Com você, eu conheci aceitação, e conhecer aceitação é como beber água depois de atravessar um deserto. De repente, todo o corpo entende que a sede que parecia sem fim tem resposta. E quando eu reconheci isso, a única coisa honesta foi desejar tudo por inteiro. Trago minhas mãos vazias e um coração disposto, não para receber sem dar, mas para aprender a troca que respeita e constrói. O passado já não comanda a estrada, e o medo perdeu o posto de conselheiro. O que nasce em mim agora é a decisão por um começo limpo, sem atalhos, sem promessas que se desfazem na primeira ventania. Eu escolho você, com a calma de quem sabe o peso dessa escolha, e com a alegria de quem sabe o privilégio de poder fazê-la. Você é a única pessoa que eu, de forma consciente, escolho para compartilhar os dias, as tardes comuns, as noites mais difíceis e as manhãs em que a vida brilha sem motivo aparente. Se existe um arrependimento que me acompanha, ele se resume a ter deixado você ir
quando eu poderia ter segurado sua mão com mais presença. Esse arrependimento não me paralisa. Ele me educa. Aprendi que você enxerga além do meu movimento brusco, que percebe a intenção por trás do gesto, que lê o que eu digo quando ainda não encontro as palavras. Essa leitura me cura, porque me lembra que eu não sou o meu padrão quando o meu padrão é impulsivo e assusta. A sua presença reorganiza o meu passado e me convida a desejar um futuro em que o cuidado não é exceção, é rotina. Quero estar ao seu lado, não pelo que você faz por mim, mas por quem você é e pelo que a sua verdade desperta na minha. Se você precisar de tempo para respirar tudo o que estou dizendo, saiba que eu entendo, porque precisei de tempo para reconhecer e sustentar cada frase que sai de mim. Houve dias em que faltou coragem para escrever uma linha e, nos dias seguintes, sobrou vontade de dizer tudo de uma vez só, com a urgência de quem teme perder o trem. Entre a falta e o excesso, amadureceu em mim o tempo certo de falar, e esse tempo é agora. Não corro com você, nem te empurro para nenhuma decisão, porque respeito o seu ritmo e a sua história. O que eu desejo é simples de dizer e grande de viver. Uma oportunidade de estar ao seu lado, com a maturidade que eu adiei e com a ternura que sempre esteve aqui. Diante de você, minhas defesas perdem importância. Aceito o que vier da sua escolha, ainda que doa, porque amor que pede prisão não é amor, é posse, e não é isso que existe entre nós. Se a sua decisão for seguir sem mim, eu saberia honrar, como quem guarda numa caixa bonita, aquilo que não pode acompanhar o caminho, mas que continua valioso. Se a sua decisão for nos dar um recomeço, estarei presente, inteiro, dia após dia, como quem entende que confiança é plantio e colheita, e não espetáculo de um momento. Eu me coloco no lugar de quem pede perdão não com lamúria, mas com responsabilidade, porque sei o que falhou e sei o que precisa ser nutrido. A palavra que mais me move agora é compromisso. Compromisso se prova na prática, nos detalhes invisíveis para os outros, na pontualidade que respeita o tempo, na mensagem que responde com cuidado, no gesto que não se oferece por vaidade, e sim por consideração. A minha mudança se traduz em atitudes que reparam sem teatralidade, em cuidar da minha saúde emocional para não despejar em você o que não é seu, em aprender a sustentar uma conversa inteira sem me esquivar, em dizer o que sinto sem forma de enigma. Significa também abrir espaço para uma escuta real, sem preparar a própria defesa enquanto você fala, porque a sua voz merece acolhimento e não guerra. E significa recordar diariamente o motivo de tudo isso. Você, nós, a vida que floresce quando dois corações se escolhem com presença. Quero cultivar isso como quem cultiva um jardim, com paciência, com constância, com respeito ao tempo de cada flor. Sonho com a nossa casa como um lugar onde a sinceridade seja a língua oficial e o bom humor a trilha sonora de cada dia. Imagino você chegando cansada ou cansado e encontrando em mim um abraço que devolve peso ao chão e leveza ao peito. E imagino também as nossas conversas atravessando as noites, não por ansiedade, mas porque é bom estar junto. Vejo a mesa posta mesmo que seja só um café rápido, e o gesto de oferecer o primeiro gole, como quem diz sem precisar dizer: você é prioridade. Penso nos desacordos que, inevitavelmente, virão, e me vejo procurando soluções, não vitórias, porque vencer você seria perder o nosso sentido. Quero que a vida ao seu lado seja parceria e descoberta, inclusão e colo. Agradeço por cada vez que você me esperou, sem deixar de ser você, por cada olhar que me chamou de volta à verdade quando eu tentava me esconder. O seu amor não me poupou do espelho, mas me convidou a me ver com honestidade, e isso é de uma generosidade sem tamanho. Você me deu notícias de mim que eu não tinha coragem de ouvir, e ao fazê-lo, me libertou de uma narrativa pobre. Hoje, quando penso em futuro, não penso em grandiosidades distantes, penso na beleza dos gestos simples repetidos com fidelidade. Penso em uma vida que cabe nos dois, sem apertar, sem sobrar. Quem encontra uma presença como a sua, não tem o direito de tratá-la como expediente. Há uma vontade serena de aprender cada dia a pronunciar o nosso nome com delicadeza.
como quem segura um cristal com as mãos aquecidas. O que eu ofereço não é perfeição, é presença, é retorno, é transparência quando eu tropeçar, é responsabilidade quando algo fugir do eixo. Quero que você se sinta segura ou seguro para ser quem é ao meu lado, com as manias, os silêncios e as gargalhadas, porque é tudo isso que compõe o encanto que me trouxe até aqui. A minha vida, de tantos labirintos, encontrou um norte quando você chegou, e eu não quero desperdiçar o mapa que o seu amor desenhou. A partir daqui, cada passo que eu der terá a lembrança do que nos formou. Sei que palavras perdem valor quando a história exige gestos, e por isso trago as duas coisas, não como promessa vazia, mas como decisão em andamento. Há dias em que a coragem aparece como uma chama alta, há outros em que é brasa pequena. Em todos eles, a direção segue a mesma. Quando o medo vier com seus velhos argumentos, eu me lembrarei do modo como você me olhou nas nossas conversas sinceras, porque aquele olhar me devolve a verdade. E quando os ruídos do mundo tentarem nos dispersar, eu me lembrarei do silêncio bom que a gente construiu quando o afeto falava por nós. O meu sim para nós precisa ser dito quantas vezes forem necessárias, e eu digo, eu te amo e quero demonstrar esse amor com estabilidade, com leveza e com a coragem de aprender o que eu ainda não sei. Quero sustentar a qualidade dos nossos encontros sem transformar o amor em tarefa, porque o amor, quando é verdadeiro, nasce da liberdade e não da cobrança. Desejo celebrar o que somos, inclusive nossas diferenças, que tantas vezes serão a ponte para sairmos do mesmo lugar e descobrirmos novos terrenos. O tempo me ensinou a reconhecer valores que não estavam claros, e hoje eu sei. Cuidado é um deles, respeito é outro. Verdade fecha o trio. Com isso nas mãos, eu posso cuidar de você como você merece e cuidar de mim como você espera. Há lembranças de nós que me acendem por dentro, pequenos recortes do cotidiano que ficaram gravados como fotografias fiéis. Lembro do jeito como você ri quando algo te surpreende, do silêncio confortável que se instala quando as palavras descansam, do toque leve que diz, estou aqui sem fazer barulho. Esses detalhes não são pequenos, são alicerces, e eu quero construir sobre eles. Não se trata de inventar grandes cenas, mas de repetir com amor o que funcionou, de melhorar com humildade o que feriu, de seguir com maturidade o que mantiver a nossa casa em pé. O que a gente tem merece continuidade. Se o destino nos permitir recomeçar, quero que sinta nos meus gestos a diferença entre ansiedade e empenho, entre culpa e responsabilidade, entre discurso e conduta. E, se por algum motivo a sua resposta apontar para outro caminho, saberei reconhecer que o amor também é sabedoria quando diz não, e abençoarei a sua escolha com gratidão. Eu sigo com o que você me ensinou, porque a sua passagem pela minha vida já é transformação. Ainda assim, reconheço em mim uma esperança limpa, sem pressa, que acredita na beleza de dois corações que se reencontram no tempo certo. Essa esperança não me cega, me orienta. Hoje aceitei que a minha história não precisa repetir a mais triste versão de si mesma, e que o amor verdadeiro não pede máscaras, pede presença. Eu escolho essa presença por nós. Escolho abandonar o jeito ansioso de ser aceito para dar lugar a um jeito maduro de construir, tijolo por tijolo, o que é sólido. Existe uma felicidade discreta em poder te dizer tudo isso, como quem arruma a casa para receber alguém querido, porque cada palavra abre espaço para que você entre. Eu te desejo com respeito, com cuidado, com tudo o que aprendi nos meus erros e com tudo o que ainda vou aprender caminhando ao seu lado. O meu coração, que tantas vezes se protegeu, agora se estende. O que eu sinto por você é casa, não palco, é abrigo, não vitrine, é compromisso com a vida que pede verdade. Eu te peço uma chance sem dramatização, com serenidade, com a segurança de quem sabe que o amor não precisa gritar para existir. Se você topar, estarei aqui, inteiro, atento, consciente de cada passo. Se precisar de tempo, estarei aqui também, com a paciência que eu devo, que eu aprendi, que eu assumo.
Porque o amor que descobri com você me ensina a honrar cada etapa, sem invadir, sem pressionar, sem confundir intensidade com pressa. E eu desejo te ver feliz, comigo de mãos dadas ou em paz, com a decisão que o seu coração indicar. Quero olhar nos seus olhos e dizer que, a partir deste instante, todos os meus movimentos trazem a marca da consideração que você merece. Que eu aprendi a diferença entre insistir e cuidar, entre possuir e amar, entre dominar e servir, e que escolho o amor em cada comparação. Que a minha palavra voltará a valer como promessa que se cumpre, e que a minha presença será chão confiável sob os seus pés. Que eu me importo com o seu bem-estar de verdade, não por um capricho, mas porque você é a pessoa que meu coração reconheceu como caminho, e que, se a vida nos der essa chance, eu saberei honrar. Eu te amo com a inteireza possível e com a delicadeza necessária, sem a pretensão de acertar de primeira, mas com a vontade mansa de acertar sempre que for preciso. A maturidade que adio há anos, hoje encontra motivo para se firmar, e o motivo tem o seu nome. O que antes era um coração desconfiado, agora é um coração disposto. O que antes era deserto, agora é lugar de semente. Eu quero florescer com você, e para isso, aceito o tempo da raiz. O resto virá com a constância que nos protege. Se a sua resposta for sim, celebro com serenidade. Se for não, agradeço com respeito. Se for preciso esperar, espero com dignidade. Eu me abro ao que a sua verdade disser, sem me esconder, sem teatralidade. Porque o que eu sinto por você ensinou o meu peito a respirar num ritmo novo, e esse ritmo não depende de urgência, depende de sentido. E sentido, agora, tem tudo a ver com você. Obrigado por existir do jeito que existe, por me inspirar a ser mais do que o meu medo. Quando a verdade encontra coragem, o amor encontra caminho. Comente: eu escolho o amor agora.